Ei, gente, tudo bom com vocês? Então, eu tô saindo agora de Itaperuna, tô indo pro Rio de Janeiro em um compromisso, lá pra cidade da Alice. E a tia Dani e a Sofia não vão poder vir comigo. Mas eu vou aproveitar essa viagem para dar uma volta no shopping lá e comprar um presente bem legal pra Sofia. Quarta-feira eu tô de volta em Itaperuna e vou entregar esse presente pra ela. Bom, se tiver alguma coisa legal durante a viagem, eu vou mostrar pra vocês, tá? Um beijão pra todo mundo. Pessoal, chegamos aqui no Rio de Janeiro. Tem um laguinho bacana aqui. Vamos ver se a gente acha alguma tartaruga. E olha ali em cima da pedra. Olha os peixes. Tomando sol. Que grandona. Que ela pulou na água, gente. Banho! É, elas estão com frio. Tinha uma loja de brinquedo muito maneira. Olha, muito brinquedo da mãe. Casa dos videogames. Vamos dar uma dirigida, vamos entrar num carro desse. Nossa, que legal!
Gente, vim numa loja muito bacana aqui. Tô achando que vou achar o presente da Sofia aqui. Tem pra todas as idades. Muito boneca. Brinquedos do neném. Olha, gente, os passarinhos. Querendo comer um negócio. É, né? É, o patinho tá com fome. Tchau, patinho. Bebê, quem chegou? Ó, quem foi que chegou lá? Hein, amor? Ei, filha. Cheguei, papai chegou com seu presente. Coisa linda. Olha seu presente. Toma, do Dia das Crianças. Feliz Dia das Crianças, neném. Você gostou? Dá um beijinho pro papai, dá. Toma seu presente. Toma ele aqui. Vamos abrir? Gostou, filho? Você gostou, neném? Você gostou? O que será, filha? Vamos abrir, vamos! Vamos abrir! Papai vai te ajudar a abrir, tá? Filha, você vai abrir? Vai. Eu vou te ajudar então, tá? Ó, vamos abrir. Presente do papai. Rápido, papai. Rápido, papai. Estou acordada. Tcharam. O que será? O que será? O que será? Tcharam. Oh, meu Deus. Olha, filha. O Papa Léguas com a perna grande igual filha, você. Olha, filha, dá pra você segurar bem o pescocinho dele, olha. Gente, que legal, bebê! Você gostou do seu papaléguas? Hein? Filha, ele é muito legal, filha! Que lindo, bebê! Que lindo!
Filho, dá pra você pegar no pescoço dele. Dá pra você pegar na perna dele, olha. Em todo lugar. É seu papaléguas. Olha o que ele faz, filha. Gostou dele? Toma, ele é seu agora. Tá?